Fala aí galera, beleza? Urso Pardo Gamer na área, galera, trazendo pra vocês ETS. Estou aqui com essa Scania, esse mod de Scania aqui, bem da hora mesmo, com uma carga gigante hoje. Vou sair de Orleans e vou lá pra Tubarão no mapa RBR de Wagner Ferreira. Beleza, vamos pra câmera dentro aqui. Essa carga não é muito pesada, porque... não sei porquê, tá? Deixa eu ver aqui. Como essa aqui é um mod, galera, então, tipo... o nome da carga não está certo, porque era pra ser escavadeira de 48 toneladas aqui, galera. Levinha aí pra essa escana aqui. O nome da carga tá de escavadeira, mas não é. Porque eu acho que é... aqueles... sei lá como que é o nome. Pra gerar energia lá, aqueles negócios que gira pra fazer energia. Esqueci o nome. Meu destino é Tubarão, empresa Transnet, esperada em domingo 13h37. Ó, rimou. E domingo às 20h17. Caramba. Renda do trabalho de 5 mil, porque é pertinho, galera. Falta 5 horas aí pra nós chegar lá. Então, beleza, vambora. Deixa eu ver quantas horas. Tá pertinho mesmo aí, ó. 63 km já. Então, vambora. Olha, atualização aí do mapa. Colocou esses negócios aqui no chão. Então, eu quero pegar uma carga aqui, galera, de 62 toneladas. Desse mesmo mod aí que deu essas cargas aí pra galera aí. Dos mods. Então, eu quero pegar uma outra aí. É tipo um container de 62 toneladas, acho que é. Vou pegar com um caminhãozinho fraco aqui pra ver se puxa. Agora vai ver o negócio andar. Beleza, vamos prosseguindo a viagem aqui, galera. Deixa eu ver o negócio aqui. Para as 12. Beleza, estamos chegando já aqui, ó. Peguei uma viagem bem curtinha, galera, só pra mostrar pra vocês mesmo esse mod aí. Ai, ai. Antes não. Eu tô com vários mods aqui, galera. Tô com mod de gráfico, de luz, de caminhão, de reboque. Cada vez mais tá ficando mais legal o jogo, né? Porque se você deixa padrão, eu acho que não fica muito legal não, mas... gosto é gosto, então... cada um curte o seu jogo do jeito que é isso aí, vão seguindo aí. Quero agradecer a todos os inscritos aí também, que cada dia mais aumenta aí, quando eu coloco os vídeos aí, cada dia mais aumenta. Tomara que suba bastante, galera. E... já falando aqui também, galera, sobre o sorteio que eu quero fazer aí, galera. Nossa, eu falei, galera, umas 5 vezes, eu acho. Nossa. O sorteio que eu quero fazer aí. E quando chegar a 100 inscritos, 100, eu vou sortear um jogo aí, galera. Então, aí, galera, de novo, moço. Tô falando muita galera hoje. E eu quero sortear esse jogo aí, então vão se inscrevendo aí. Convido seus amigos pra se inscrever pra vocês poderem ganhar um jogo aí ou mapa. Tanto faz, não sei, vou ver. Não está decidido ainda. Mas quando chegar a 100 inscritos, eu vou sortear. Vamos entrar aqui. Deixa o tiozinho passar ali que eu vou virar mesmo. Aberto
do sininho. Isso aqui não vai ser no hélice, parece. Não sei. Vai ser no hélice. Oversized watch. Acho que tem que cair, né? Aqui? É. Aí já chegamos aqui. Agora estacionar vai ser difícil. Câmera do leite mesmo, que hoje vai. Vai tentar na onda, velho. Consigo ver. Na 2 eu não consigo ver. Calma aí, galera. Da mãe. Aí, passou no meio do meu mod. Meu Deus. Não vai lá na frente, não. Acho que vai. Ah, ô. Oh, respeita aí, mano. Tô estacionando, velho. Certinho. Então, galera, é aquele contender azul ali, ó. Eu quero pegar, ó. O contender azul e também aquela outra ali também. 62 toneladas e aquela ali eu acho que é 28. Bom, galera, esse aqui foi o vídeo de ETS. Só foi um curtinho aí, só pra não deixar sem vídeo aí. É uma viagemzinha com uma carretinha aqui, ó. E próxima vez eu vou pegar aquela azul ali e aquela outra com um azul, amarelo, verde ali. E eu quero pegar essa aqui é de 62, aquela lá é de 28 toneladas, eu acho que é. Então, galera, espero que vocês tenham gostado. Desculpe aí por causa que eu não tô colocando vídeo de vez em quando aí, mas quando der eu vou colocar então. Deixe seu like, compartilhe com seus amigos, galera. Valeu, fui. Nada essa, velho. O cara tá sendo possuído lá, mano. É o chama um padre.